TV. Mandana. Só começar alguém aqui. Eu já vou mandar aqui. Alguém entrar ali, a gente já fala. Chegar, vamos só esperar chegar alguém ali para saber, para ver se eles receberam, né? No novo? É. Mas já tem 7 pessoas, 7 assistindo. Tá. Tá, tá nós 3 também, meninos. É, mas ali ainda ninguém falou, né? Não. Vamos ver, Isabel digitando. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver a Aninha. Já? Ótimo. Vê se tem a Lívia. Não. Entendendo que tem a Lívia. Cadê o link? Acho que eu mandei para todo mundo. Oi, já estou vendo você, Fernandinha. Quem eu estou vendo ali, só o Aprendendo do Arremê. Nós tivemos um pequeno problema aqui.
Então, nós tivemos que mudar o link aqui. Eu estou passando para as pessoas aqui. Oi, Luzia, tudo bem? Deu uma zebra aqui, gente, mas já consertamos aqui, já estamos ao vivo. Obrigada aí pela paciência. E vamos começar. Deixa eu ver aqui. Tá bom aqui, não tá? Eu acho que tá. Acho que a Aninha já recebeu, então foi. Então é isso, gente, deu um problema, mas agora já resolvemos, já estamos ao vivo. Vamos fazer uma viagem no tempo, vamos pegar músicas antigas do século passado, da década de 20, de 30, músicas de Cole Porter e músicas muito lindas. Eu espero que vocês gostem, tá? Porque as músicas desse material, realmente é um material muito bonito. Quem não conhece aqui, a pianista Alissa Torres, maravilhosa aqui, que vai me acompanhar. Obrigada por vocês estarem aí. I've got you. Try so. Nice.
próxima música é Embraceable You. Gente, viu? Sempre dá uma paradinha aqui para água. Agora mais uma música do Cole Porter, I Love Paris. Blue or gray be her skies, whether loud be her cheer song.
A nossa próxima música é uma música muito linda, pequenininha, mas linda demais. That's All. O link novo. Gente, a próxima música, Cole Porter também, So In Love. Uma música lindíssima essa. Tear, but true tear.
Outra de Cole Porter, Anything Goes. E essa é bem, faz uma brincadeirinha aqui. Vamos lá. Esse repertório, eu acho ele assim, muito lindo, mas essa música em especial, agora Misty, é, assim, para mim, é a mais bonita de todas, é uma música que sempre me arrepia. Vamos lá.
this wonderland alone, never knowing my right foot from my left, my hat from my glove. I'm too misty and too much in Agora mais uma, de Cole Porter, I Concentrate on You. So sweet.
Estamos chegando quase no fim. Nossa, passou muito rápido. Vamos para a penúltima música. It Had to Be You. Estamos chegando na nossa última música. Ai, que pena. Tão bom. Uma música linda também, do Cole Porter também. Essa é mais conhecida, né? Essa eu acho que todo mundo conhece, Night and Day. Like the tick tick tock of the stately clock as it stands.
drip, drip, drip of the raindrop when the summer show is through. So a voice within me keeps repeating you, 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 night and day. You are the one, only you beneath the moon and under the sun. Whether near to me or far, it's no matter, darling, where you are, I think of you. Night and day, day and night. Why is it so that this longing for you follows wherever I go? In the roaring traffic's boom, in the silence of my lonely room, I think of you. Night and day, night and day. Under the hide of May, there's a no such a hungry young name burning inside of me. And it's torment won't Chegamos ao fim. Gente, muito obrigada. Eu tô vendo de longe aqui, então não consigo ler nada, mas eu já vi várias coisas ali que vocês escreveram. Obrigada por estarem aqui. E nós já estamos combinando mais uma aqui, eu e a Alissa, para setembro, tá? Uma nova. Só que a gente vai ver se consegue fazer pelo menos alguma coisa presencial também, né? Pelo menos aí a turminha já vacinada, né? Que possa ir, possa ver a gente pessoalmente e faz live também. Tá? Então, nos encontramos, se Deus quiser, novamente em setembro. Obrigada, obrigada, obrigada pela participação aí de vocês. Estou vendo, depois eu vou ler tudo. Vou ler com calma tudo que vocês escreveram. Muita coisa, bem legal. Fiquei muito feliz, tá bom? Obrigada, gente. Beijo.